É melhor pro Daniel de Paulo e vem tocando. Albano, boa jogada. Vem antecipando o zagueiro Cauã. Que chegada do Cauã. Antecipou. Escapada ali do Roniel. Roniel chama pra jogar o Robert. O Robert é derrubado. O árbitro manda o jogo seguir. Cauã arma o contra-ataque. Bola no Rodrigo. Goiás vai atacando pelo lado esquerdo. Boa jogada. Invadiu a área. Vai fazer o Verdão. A bola toca na defesa. Só. Em cima dele, na marcação, o Éder. Felipe Bastos meteu curva na bola. Nicolas, bem marcado ali pelo zagueiro Cauã. Ele deixa essa bola curtinha para Adson. Adson devolve na quarta zaga para Cauã. Lançamento aqui na chave do Roniel. Foi lá, recuperou. Olha o Morrinhos. Passe errado aqui pro direito pelo lado esquerdo. Ele vai pro chão na pressão da marcação do Cauã. Leve Esportes. Um abraço pro Vitor, grande TBO, tá aqui com a gente também. Aí vem, na batida do escanteio, subiu, cortou de cabeça o Cauã. Forçados dentro da área, o David, né, que era uma paquete, uma defesa que marcava gol. Aí o Grêmio, a bola no ataque. Para o sistema defensivo com o Luan. Toca essa bola. Na hora de trocar o óleo do seu carro, vá a Analube Lubrificante. Sinta no bolso a diferença. Troca de óleo mais rápido, mais barata da cidade. Lojas na Avenida Brasil e na Rua... O Emerson pega, vem buscar lá atrás. Caminhazinha marca atrás da linha da bola. Ficando com o Cauã. Camisa 10. Eric. A possibilitação do Emerson que viu essa possibilidade. O lubrificante sinta-se no bolso a diferença. Avenida Brasil, também na Rua 14 de Julho. Grêmio fica com ela, Luizão, tocando curto, pra Cauã, lançou pra frente, boa bola. Bola pelo lado esquerdo, Cauã volta, bola pro todo pra Cauã. Formiga número 21, toca. Formiga vem pro jogo, camisa 21, lugar do Nunes. Olha o lançamento, goleiro. Aqui na direita. Estamos chegando à marca de 24 minutos deste primeiro tempo, 0 a 0 em Anápolis. Prepara a bola para fazer a movimentação do contra-ataque. 26.
Vitória buscava o Roniel. Matheus Martins insiste na jogada pelo lado esquerdo, se de bola sempre que possível, valorizando o elevado do Flamengo Morrinhos. É verdade, né? Aí pra cima do marcador, traz a bola por dentro. Entrada da grande área. Tentou ajeitar para fazer a finalização, para fazer a partida. Com os pés.